Rapaz, e não é que terminamos aqui, Estelão. Tá na hora de ir pro outro campo agora, hein, meu mano. Eita, mano, eu não vejo a hora de trabalhar naquele campo, cara, porque é a primeira vez, hein, mano. Top é demais. Cê é doido, então vambora levar as máquinas pra lá. Bom, mano, eu acho que eu vou levar primeiro a Reboque Ninja pra lá, mano. Depois eu volto a buscar minha coletadeira aí. Top, eu vou pegar esse caminhão também aqui, cara, eu vou tirar do caminho. E galera, como vocês podem ver, mano, o Fabinho não tá com nós hoje, velho. Teve que fazer uns imprevistos aí, né? Na verdade é vagabundo, né, Renan? É isso aí, rapaziada. O Fabinho teve que resolver umas coisas aí, pessoal. Infelizmente, hoje ele não vai poder estar com a gente aí. Mas ele vai voltar em breve aí, tá, rapaziada? Então não se aquiete, porque toda vez que a gente não grava com ele, fica falando que a gente briga, não sei o quê. O Estado só deu uma narigada na mão dele só. Ô, louco, Minho, na verdade, né? Não se aquietem, não. Pode ficar de boa, rapaziada. O Renan falou errado. É. Mas o importante é o que importa, mano. Logo, logo ele tá de volta com nós aí, teve que resolver uns imprevistos. E a fazenda não pode parar os trampos, né, Renan? Exatamente, por isso que a gente tá aqui hoje trabalhando, porque nós é um cara trabalhador, tá ligado, Estelio? Será, cara? É, somos, né, galera? Tá falando de nós mesmo? É lógico, oxi. Você não é não, trabalhador, não? Da parte, pô. Aqui é o melhor motorista do jogo, o mais trabalhador e o mais bonito, né, galera? Pelo amor de Deus, aí tá falando demais, hein? Tá doido. Aí, mas, tá mano, demais. Eu gostei demais de trabalhar nesse campo aqui, rapaziada, com essa CCzinha. E agora eu quero ver como que vai ser a experiência naquele campo novo, manos. Eu já tô indo pra lá já, viu? Também tô indo. Pô, a TC nossa tá igual, cara, de roda as coisas. Sim, eu ponhei. Sabe por que eu troquei, Stanley? Ah. Foi ontem na gameplay, se não tem ela, ontem de ontem, não sei que dia que saiu. Mas, cara, aquela roda traseira dela tá parecendo aquelas carretinhas original do jogo, mano. Tava bem esquisita, mano. Eu preferi pro originalzinha, tá ligado? Que ficou um pouco mais bonita a TC. Entendeu? Era muito pequenininha, fininha? Não, era muito grossona, mano. Sabe aquela primeira carretinha que tem ali no original do jogo? Tá parecendo aquela roda lá, mano. Dá uma olhadinha lá, roda traseira dela. É. Era igualzinha, mano. Tá top. Pode. Vou começar aqui então, hein? Beleza, beleza. Eu vou logo atrás de você aqui, mano. Nossa, mano, esse bagulho da barra de corte me dá agonia, velho. É verdade. Mano, olha, sei lá, mano, essa palha aqui parece que tá mais forte, velho. Olha, olha. Não, tô deixando um falhão, mano. Cada não, depois aí... eu volto aí buscar. Vou voltar a pegar ela. É complicado, rapaziada, porque... ela tá com um pequeno, eu acho que bug, sei lá, não tá dando o tamanho certo da plataforma e acaba que deixando só falha aí. Ô Renan, eu tô olhando uma coisa aqui, mano, que eu não sei se compensa fazer, mas será que mais pra frente compensa, né, tirar esse matagal e emendar esse campo aqui, mano? Cara, você tá ligado que tem um buracão que passa aí no meio dessas árvores, né? É, como se fosse que mexer uma bem valeta, que faz o mesmo, né? Sim, teria que mexer. Aí vai de você, tá ligado? Porque eu não manjo, não. Não sei, mais pra frente a gente pode tentar. Comente aí, rapaziada, o que vocês acham, mano? Se a gente deve fazer isso ou não. Só que, tipo, não vou fazer agora não, né, galera? Senão vou descaracterizar aqui os campos, não é começo a trabalhar agora, tá ligado? Vai ser mais pra frente. É, isso aí. Ó o laguinho aqui, tem que tomar cuidado, porque tem um cara que gosta muito de cair dentro do lago, né? Não, essa colheitadeira aqui, eu acho que ela tá com freio bom, mano. Tá com freio bom? Parece, então, tá, né, pelo menos, parece. Aí, pesadinho. A Butina agora tá trabalhando pra nós, né? Daquela época eu não conhecia o Butina ainda, na fazenda. A gente não conhecia os serviços do Butina, né? Inclusive que é muito bom, né? Ele tudo resolve na base da marretada. Butina é top demais, coloca a câmera interna, galera. Vocês veem como é que é, passa do lado do laguinho, ó. Bem legal, manos. E Renan, bem contorno na lateral aqui, né, mano? Sim, mano. Você viu como é que a coletadeira dá aquela inclinada bruta aí, mano? Bruta, tá, eu ia falar. Eu vou deixar umas falinhas aqui também, galera. Eu vou voltar catando aquela uma ali. Vou catar aquela falha ali, galera. Tuta Carmen. Quem tem toque aí, a gente não deixa nada pra trás, não. Porque eu fico meio doido vendo essas coisas aqui também. Ah, gente, tem que lembrar muito, mano, se vai ter um preço legal pra nós vender aquele negócio que nós colheu pro vizinho, né? A véia. Ah, é verdade, né, mano? Não lembro o que que era que a gente colheu. Foi soja, parece, não foi, não?
Sei lá, eu acho que é a véia. Tô muito a gente colheu os dois, mano. A gente acabou colheu os dois. Tá, você tá vindo aí, eu vou abrir um talhão bem no meio aqui, Vitão. Usa o tanque, mano. Dividir aqui. Sobre rendimentos, galera, não sei falar se você tá rendendo bem, né? Porque querendo ou não, o Farm Simulator 22, ele é mais difícil de ter a cultura do que o 19. Mas tô 35% aqui na colheitadeira. Aqui tá 31. Rapazeira. Peguei esse restinho aqui, ó. Só vê os passarinhos voando aqui. Rapaziada, tem uma galera falando pra mim, mano. Tem um pessoal até bravo, tá ligado? Falando sobre a liberação de mapa. Galera, eu expliquei um tanto de vez pra vocês, mano, que esse mapa aqui, ele vai pro Mod Hub. E o Dayton, que é o cara que tá mexendo pra isso, galera, ele tá muito ocupado. Então, mano, não adianta ficar bravo, xingar, falar pra liberar logo, que não vai, mano. Por enquanto não vai, pessoal. Tá ligado? Tudo é no seu tempo certo, né? Vocês têm que agradecer também que vai pro Mod Hub dessa vez, que o do 19 não foi. Então, paciência, manos. É isso aí, tem muito galera. Mapinha legal pra chegar aí, velho. É, até porque o Mod Hub também tá bem enrolado, né, Estela? Tem muitos mods que faz muitos meses que tá lá pra ser aprovado e eles nunca olham, né? É, tá na fila. Tipo, o pessoal, é fácil o pessoal xingar ou falar alguma coisa, porque o pessoal não sabe como é que faz o mapa, não sabe quanto é difícil, tá vendo? Então pra ele é fácil xingar o cara que tá ali lutando pra conseguir o que eles querem, né? Mas, sei lá, galera. Tem que ter um pouco mais de consideração, tá ligado? Mas sim, importante o que importa, logo logo esse mapa tá liberado. Logo logo não, né? Mas vai tá liberado. E é nóis. Cara, eu acho que, mano, não queria falar nada não, mas a gente tem que dar um jeito de comprar um outro coletadeiro quando puder, mano. Porque três coletadeiros ajudaria demais, hein? É, ajuda, na hora que o Fabinho chegar, ele tenta pegar outro. Sim. Pô, a gente tem que conversar com a Carol e com o Danilo sobre aquele negócio lá, mano, que a gente tá conversando, lembra? Então, Renan, eu tava pensando bastante nisso também, só que nós esqueceu que o Danilo ainda não sabe quando que vai vir o PC dele, cara. Lembra? É verdade, né, mano? É, galera, o Danilão comprou um PC novo aí, mano, só que a transportadora tá aí de enrolação com ele, velho. Não entrega ele direito, mas não é preciso dele pra ajudar, né, fazer um serviço aí, né? Qual que eu falei o serviço? É, não pode falar, rapaz. É, inclusive, a gente tem. Acho que depois eu vou falar com a Carol pra ver se ela ajuda a gente também. Se ela vir, mano, vai ser muito nice, tá ligado? Vai ser da hora, vai ser da hora. Vai ser da hora. Tá quase acabando aí, Aminho? Tá. Aqui em cima, acho que mais esse aí tá acaba. Provavelmente, galera, eu não sei quantos dias que vai sair desse jeito. Mas eu acho que é praticamente um dia, né, Renan? Não sabe como é que vem esse andamento. Mas vai ser no máximo um dia ou dois que o Fabinho vai participar, galera. Porque como o Renan falou pra vocês, ele tá com imprevistos, tá ligado? Aí a Sim. gente vai tentar fazer aquele serviço legal. Sim. É assim, galera. A gente grava muitos vídeos no dia, né, Stélio? Mas como o Fabinho hoje não pôde vir, que a gente ia gravar, eu acho que 6 vídeos. Não sei quanto que a gente tava programado. Então a gente tá pensando em gravar apenas um de cada série, ou dois de cada série, pra gente não ficar sem vídeo, tá ligado? É, e não ficar também, se a gente gravar muito, vai ficar muitos dias sem ele, aí a rapaziada vai, né, ficar loucura. Uhum. Então a gente vai ver o que a gente pode fazer, só que se ele não conseguir gravar, rapaziada, ele não tem jeito, tá ligado? Porque o Fabinho tá viajando, galera, ele não tá na casa dele. Exatamente. Mas a gente vai tentar fazer o possível, até porque também... Não tem o porquê ele não tá participando aqui da série, né? Porque ele começou junto com a gente, né? É isso aí. Aí vamos, firme e forte aqui, mano. Firme e forte. Tá quase acabando esse campo aqui, já vamos partir pro outro. Primeiro campinho já se foi, praticamente. Já se foi, né? Pô, e eu achei bem legal, cara. Gostei desse lago aqui, ó. Eu gostei do relevo, mano. Relevo desse campo é bem daorinho, mano. É diferente, de trabalhar. Né? Sim. Aqui acabou, hein, Stelly? Acabou-se. Vamos partir pro outro? Bora, sim, bora, mano. Vamos perder tempo, não. Mano, você tem uma galera também, Renan, perguntando pra mim sobre live, mano. Pessoal, eu vivo falando pra vocês de vez em quando que eu vou voltar. Vou lá, faço um dia de live e paro. Mas não é, galera. É que tá tendo muito problema aqui. Mas logo, logo a gente tenta se estabelecer. Logo, logo chega umas pecinhas novas do PC. Eu vou animar mais também. Eu acho que o meu jogo
é que chama? Meu programa não vai crashar mais, tá ligado? Fica fechando o golzinho toda hora lá. E vai ser filé, vamos ver. E logo, é logo eu aviso vocês aí quando tiver live de novo. Ah, mano, eu tipo assim, eu quero voltar com as lives, mas por enquanto, rapaziada, pra quem sabe, eu acabei se mudando. E eu tô esperando o cara vir pôr a janela do meu quarto, porque eu tô dormindo aqui no meu quarto aqui sem janela, né, Stélio? É, mano. Mas logo logo ele arruma. Deve dar certo. Não, hoje se pá, ele apoia a janelinha, mano, se Deus quiser, velho. Mas quem quiser seguir nós, rapaziada, lá na onde que a gente faz live, que é a Roxinha, né? Agora acho que não tem problema falar o nome, mas a Roxinha todo mundo sabe qual que é. Vai pro meu, pelo menos o meu tá na descrição aí, mano. É fácil de achar. Ah, mas eu só pesquisar Renan Guermo UFC lá que acha. É. Tá a foto de um cara bonito lá, sabe? Tá, Renan, mas tem que colocar as fotos real tudo, né, cara? Fica colocando foto minha. Cara, aí eu vou ter que pegar o bonequinho da Michelin, hein? Não tem como, pô. Não tem como, Stélio. Ó, tão passando do lado aqui agora do Calipá. É? Calipá. Nossa, ninguém mano. Tirou esse matagal aqui do meio, mano. Cara, coloca na câmera interna pra você ver se enxerga alguma coisa. Você ainda tá com a luz ligada, ele tá dando reflexo no meu ouvido. Nossa senhora, mano. Deixa eu desligar essa luz aqui, mano. Tava dando um reflexo no meu ouvido forte pra caramba, velho. Tá me enxergando é nada. O pior é que tá dando, parece que um coisa do sol, né, mano? É. Opa, deixando pra trás. Pra endireitar isso aqui. Galera, vocês acreditam que eu fiz esse mapa aqui e não trabalhei nele no 19, mano? Nesse lugarzinho aqui, cara. Primeira vez que eu tô trabalhando, nem sabia como é que era. E tô gostando. Nossa, cara. Esse negócio da plataforma tá me deixando tiltado já, Style. Tô ficando brabo. Complicado, você sabe que é uma coisa mais complicada ainda que a minha plataforma. Minha colheitadeira vai encher nesse buraco aqui, mano. Vixe, Maria, mano. Tá 96% a minha. A minha tá 85%, mano. Por que eu sou tá enchendo mais rápido? Tá errado. Eu colhi um pouco mais rápido que você, né? Provavelmente. Não. Tá errado isso aí, hein, gente. Opa. Olha. Pô, eu sou o cara que mais trabalha aqui, ó. Dele tá enchendo primeiro. Encheu. Vou ver se eu deixo você colher ali. Aí eu vou ter um espaço aqui pra poder descarregar. Ixi, bateu passar, 90 galera. Aqui, hein, Stélio? Bateu 90 aqui, hein? Só pra ele mais, mano. Pera aí. Tamo chegando. Você passa pra esquerda ali, tá ligado? Pra você ir fazendo as bordas, em um lugar ali. Aí depois eu peço no pé. Agora eu dou uma resinha. E aqui eu acho que vai ter espaço pra gente descarregar, galera. Aí, ó. Agora eu pego no eito do Stélio. E é isso aí, rapaziada. Coletinha que segue. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando os vídeos. Em breve também eu vou ver se eu tô gravando, vou voltar a gravar aí um pequeno colono, tá, rapaziada? Sei que muita gente tá me cobrando, mas tá bem corrido ultimamente, igual eu falei, mudança e tudo mais. Pra quem se muda de casa sabe como é que é, o trabalho que dá, então tá bem corrido mesmo. Mas em breve, se Deus quiser, a gente vai voltar aí com os vídeos aí, beleza? Muito obrigado, falou, fique com Deus, fui!